Provavelmente é esta daqui. Vou dar uma esperada que de repente ela aparece. Dreka, chega aí! Jéssica, cadê você? Oi! Aqui! E aí? Como é que você tá? Tudo belezinha? E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Drica, trazendo mais um vídeo para vocês, mais um episódio daqui da série As Camaradas. E galera, eu no episódio anterior vocês viram lá que eu fiz uma apresentação aí da série, né? E meu objetivo era encontrar as minhas duas amigas, a Nanda Play e a Tchesca, né? Então, já percorri essa floresta inteira, né? Atrás das meninas. E eu estou muito perto agora. Caramba, já tá anoitecendo de novo. Bom, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu fiz uma toca aqui, um esconderijo aqui provisório, para eu poder estar me protegendo aí, principalmente da noite, né? Que a noite é muito traiçoeira aqui nesse mundo, né? E assim que amanhecer, eu vou dar continuidade à minha busca. Né? Então, eu já minerei alguma coisa. Como vocês viram, eu já estou aqui com uma parte, né? Da armadura de ferro aqui. Já minerei alguma coisa. Já tenho esse baú aqui cheio de tranqueira, muitas sementes, né? Porque onde a gente bate aí nessas graminhas sai muita coisa, né? Muita sementinha, né? E como aqui tem o Magical Crops também, é bem bacana. Eu gostaria muito de estar me aprofundando aí nesse mod aí, porque ele faz umas coisas bem bacanas, né? Dá pra fazer umas plantações bem legais. E o que mais aqui? Eu tô querendo fazer uma backpack, mas eu não consigo encontrar aqui perto vacas, né? Eu preciso de couro. Infelizmente, aqui o modpack não tem aquele mod de transformar carne de zumbi. Oi? Carne de zumbi em couro, né? Seria uma mão na roda se tivesse, porque o que mais tem é zumbi, né? Então, conseguir carne de zumbi ia ser muito fácil. O que é aquilo ali? Eita, apenas, o que é aquilo ali? Uma aranha meio maluca. Eu acho que eu tô num lugar perigoso. Mas, bom, a minha espada tá acabando, eu vou me ferrar com certeza. Mas eu tô curiosa, eu quero saber o que é aquilo. Olha lá o zumbi. O zumbi já me viu e eu vou partir pra luta. Au! Nossa, que aranha louca é essa, mano? Eita, tem special mobs. Oi, ai! Ah, não! Pelo amor de Deus. Morre aí, aranha. Aí. Eu caí numa água envenenada aqui, gente. Ai, que saco. Ai, estou envenenada. Ai, meu Deus. Tem umas fadinhas aqui perto também. Que nem no episódio anterior, né? A gente encontrou fadinhas aí também. Só que eu não posso domesticar. Aí, opa. Tem umas fadinhas muito má aqui. Eu não posso domesticar ainda porque tem que matar a rainha delas, né? Então fica difícil. Toda vez que eu gravo tá de noite, né, gente? É impressionante. É bem perigoso andar à noite por aí. Eu vou aproveitar que eu tô aqui. Vou pegar suprimentos pra mim, porque é sempre bom ter comidinha. Já tô morrendo aqui, mas eu tenho comida adoidada aqui, né? Pronto. Eu vou voltar pra minha toca. Eu vou dormir e esperar amanhecer pra continuar a minha busca. Mas eu estou bem perto de onde as minhas amigas estão. E a gente vai chegar lá rapidinho. Eu vou mostrar pra vocês a vila onde elas estão provisoriamente, porque nós vamos começar a construir nossa vila, né? As nossas coisas também, né? Então eu vou dormir aqui e eu volto quando amanhecer. Bom, galera, voltamos aqui, já amanheceu, né? Vamos olhar lá fora. Ó, já amanheceu, muito bem. Eu já tenho comida, já tenho algumas coisinhas aqui. Eu acho que posso continuar a minha aventura. Deixa eu olhar aqui as coordenadas. Bom, eu tenho que seguir rumo sul. E eu vou
caminhando agora. Eu espero que não encontre nenhum perigo. Mas eu acho que vai estar tranquilo aqui durante o dia, né? Eu sei que temos uma vila aqui perto. Aquela lá, galera. Eu espero que seja essa. Eu tenho aqui uma leve impressão que é a... Ai, eu tinha que cair. É essa vila que nós precisamos chegar. Eu tenho certeza que lá vou encontrar minhas amigas. Vamos chegando aqui na vila, vamos ver se a gente encontra alguém. Deixa eu ver. Ah, eu acho que isso aqui é muito conhecido. Quem assistiu o último vídeo da Nanda deve ter visto aqui, né? Mural da Nanda Play, tá aqui. Encontrei. Eu sabia que eu ia chegar. Tá aqui. Deixa eu ver. Olha essa plaquinha. Eu sou pior que chulé. Não te largo. Veado. Eita, pengas. Que doido. Aqui, Nanda Plays Home. Deixa eu ver se ela tá aqui. Ih, buguei na entrada. Ave Maria, Senhor Jesus. Eita. Acho que é. Né, já pra não entrar. Ih, não tem ninguém em casa. Vou de casa. Ih. Ninguém. Ah, a Nandinha não deve estar em casa. Ah, vocês viram o último vídeo da Nanda Play? Ela tava começando a mexer com o Growcraft aqui. Growcraft. E fazendo vinho, né? Então, tá aqui. Chegamos na casa da Nanda. Deixa eu ver se eu acho a Chesca. Chesca! Você tá por aí? Oh, temos uma construção logo ali. Deixa eu ver. Caraca, tá ficando muito massa, mano. Olha, toda rosinha. Gostei. Vou de casa. Não tem ninguém em casa. Estou sozinha, abandonada. Galera, a Tisca tinha me dito que ia construir, né? Começar a construir a casa dela. Provavelmente é esta daqui. Vou dar uma esperada que de repente ela aparece. E... Treca! Chegou! Tisca, cadê você? Tô aqui! Tô aqui! Oi! Como é que tá? Tudo belezinha? Tudo tranquilo. E aí, me ajudar? Essa construção aí, claro, estamos aí. Já tô com as ferramentas prontas aqui. Tá aos pouquinhos, tá aos pouquinhos. Tá ficando massa, hein? Tava lá pegando recurso. Muito lindo. Depois vocês vão assistir no vídeo da Jessica, né? O resultado final aí dessa casa. Né? Vou ajudar ela aqui depois. E vou mostrando aqui pra vocês o que temos aqui. Deixa eu ver. Vocês já começaram a pegar os bichinhos? Ainda não, ainda não. Eu só tenho uma cabra, minha cabra, o Adolfo. Mas eu não sei cadê o Adolfo. Adolfo, cadê você, Adolfo? Harry, aguarda. Disse olá. Eita. E aí, Drica, como é que demorou chegar aqui? Nossa, eu andei tanto, mas tanto, tanto. Eu acho que eu gastei uns 10 sapatos. Nossa. Visto Justin Bieber aqui. Pois é, olha. Ah, é. Muito massa. Mas eu passei por tanto sufoco. Nossa, não tem noção. Morri tantas vezes já. Nossa, eu fui achar de entrar numa dungeon onde tinha uns zumbis assim, meio que, sei lá, encantados. E quanto mais você batia neles, mais eles ficavam grandes. Não sei se você já passou por uma dungeon assim. Muito louco. E morri muito. Morri muito. Devolve minha pá, devolve minha pá. Ops. A pá, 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 pá. Cadê a pá? Ah, tá aqui. Eu te dou uma cenoura, dei minha pá. E a Nanda? Cadê a Nanda que não veio hoje? Ah, a Nanda. Deve estar por aí. A Nanda deve ter bebido muito vinho. A Nanda bebeu muito vinho e deve estar caída por aí, por algum lugar. Ai, meu Deus do céu. Ah, tá aqui, ó, a videira da Nanda.
Tem que aumentar essa videira aí, porque não, esses uva não dá conta de fazer vinho empanando. Nossa senhora. Pior que eu adoro vinho, né? Então já viu. Tem que aumentar mesmo. Ah, o pessoal deu a ideia de fazer um bar. Da Nuna fazer um bar, mas não servir vinho. Fazer uma bodega. Fazer o boteco do over. É o boteco das camaradas. Boteco das camaradas. Ia ser bom. Eu tô cheia de carne. Onde é que tem um baúzinho que eu posso guardar? Eu vou fazer minha contribuição aqui. Não tem nenhum baú comunitário por enquanto. Pode botar assar, se quiser eu tenho carvão. Ela tá toda assadinha já aqui já. Eu tenho uma toca aqui perto. Depois eu vou buscar as coisas e vou construir também. Opa, quem é esse carinha aí? Muito prazer, o Dali. Como é? Qual é o nome dele? Dali? Dale. Deve ser Dale, né? Deu, mano. Muito prazer, meu caro Dale. Dale. Estamos aqui olhando a sua vila. O que tem de bom aqui? Vou fazer um baúzinho, vou deixar aqui. Deixa eu aproveitar aqui essa crafting table aqui. E vou deixar um baúzinho aqui com as carnes aqui. Se vocês precisarem, pode pegar. Eita, penas, que eu fiz? Acho que eu dropei. Tô meio lesada hoje. Bom, galera. Objetivo concluído. Consegui encontrar minhas amigas. E agora partiu. Esse negócio tá muito bugado, esse back tools aqui, hein? Olha só que Tá muito bugado esse Vectus. doido. Então, agora é partir para construir, né? Vou começar a nossa aventura aí. Vou começar a minerar. Também vou minerar bastante, mas offline. Não vou mostrar muito para vocês, não, porque é muito chato, né? Minerar, pegar aqui, ajudar com minérios. E pedras também, pra gente construir a nossa vila. Eu gostaria que vocês dissessem aí nos comentários também, aí, dar alguma sugestão pra gente, o que que a gente deve construir, né? Assim como a Nanda falou, a Tchesca também. E então, isso aí. Vamos fazer a série crescer assim conforme vocês vão nos dando dicas também, né? É isso, Tchesca? É isso. Então tá. Manda um beijinho pra galera que eu vou me despedir aqui com esse back tools que tá na frente, não tá nem no back. É front tools. Então tá, galera. Beijo, abraço. Um super beijo pra vocês. Não se esqueçam daquele like, daquele favorito, show de bola, se possível. E comentário, bastante comentário, gosto de comentários, tá? E links dos canais que estão participando da série estão aqui na descrição também. Passem lá, se vocês não forem inscritos, se inscrevam, tá? E vamos fortalecer aí essa união, essa amizade, beleza? Bye, galera. Fomos. Como?